Vem, Ordem Unida, no grupo Desbravadores, professor William. Emite um capote aí pra nós. É uma ave. Falei chumbrada. Vai. Senhoras e senhores, estamos exatamente aqui, aqui na rua Luiz Marais, esse é 12 de fevereiro de 2023, domingo. Observe só a meninada aqui, grupo Desbravadores. Vocês estão observando Ordem Unida, que ocorre na vida militar. Também ocorre aqui no grupo dos Desbravadores. Já estou na posição de sentido. Esquerda, viu? Vou ver. Diretor, não tem mais fazer, esse povo errado, esse povo é muito bom. Para testar se o grupo está concentrado. Meia volta, vou ver. Isso que vocês estão vislumbrando nesse exato momento aqui com o grupo Desbravadores, você observa na vida militar em geral. Chama-se Ordem Unida. Valeu, Jesus! 12 de fevereiro de 2023, grupo Desbravadores. Rua Luiz Marais, Aburano, Fortaleza, Ceará, Nordeste, Brasil. Valeu, Jesus!